Opa, entrou. Ih, danado. Pescaria de fly é top demais, galera. Esse bichinho vai pular. Coisa linda. Vamos ver se vai conseguir tirar ela, hein? Olha, coisa linda, rapaz. Show de bola. Não vou forçar muito não, senão vai escapar. Ó. Show, show, show. Vai pular, vai pular. Vai pular. Coisa linda! Eu gosto de pescar esse peixe demais. Que maravilha! Show de bola! Importante não forçar muito, gente, porque o anzol é pequeno, tá sem farpa. E a boca da matrinchala é meio descarnada. Se força demais, ela escapa. Tô pescando só com líder, não tem castoado, não tem nada. Dificilmente corta, viu, gente? Um ou outro peixe assim escapa, mas é muito difícil. Rapaz, tá dando trabalho, hein? Vou tentar pegar ela aqui. Essa hora é hora crítica, gente. Essa hora que o peixe morde a linha. Calma, bichinho. Eu vou soltar você. Não, com calma vai sair. Quietinha. Quietinha, já vai pra água. Quietinha. Aí, galera. Vamos ao, ó. Ó, chegou, quebrou a isca, ó. Vamos ao. Tá solta. Ó, coisa linda. Coisa linda. Vai pra água, vai. Aí. Primeiro do dia e uma isca já, hein? É bom que a isca de fly é fácil de fazer. Depois eu vou fazer um vídeo ensinando a fazer essa isca aí que eu tô pescando hoje.